Então vamos para a nossa última jornada do ano de 2023. E olha, para mim, em termos de resultado, foi um dos piores desde que eu comecei nos aplicativos. Olá, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal Uber do Japá. Meu nome é Luiz Atada e sou motorista de aplicativo atuante há mais de 5 anos e meio e posto muito conteúdo relacionado às questões financeiras e ao desenvolvimento pessoal. Bom, gente, não pude ficar até mais tarde, né? Provavelmente quem vai trabalhar a virada com certeza vai conseguir um resultado muito bom porque o dinâmico já está subindo. Eu estou voltando mais cedo porque eu quero passar a virada com a minha família, assim como foi o Natal. Anos anteriores eu trabalhei virando, né? Porque eu sei que a madrugada dá muito bom. Porém, esse ano eu optei somente em trabalhar durante o dia e passar a virada tanto do Natal como do Ano Novo. E para mim foi bem difícil porque a cidade está vazia, muita gente já foi viajar. O que deu um certo movimento hoje na cidade de São Paulo foi a Corrida de São Silvestre, que temos aí todo ano, todo final de ano, todo dia 31, que deu uma movimentada, né? Fora isso, a cidade está vazia e não tem corrida para todo mundo. Agora à noite, sim, tá dando uma dinâmica boa e não é porque tem demanda, não. Não tem demanda. O que acontece é que muitos motoristas voltam para casa e aí fica faltando motorista, por isso que dá a parecer que tá com muita demanda, mas não é nada disso. É falta de motorista, porque a demanda continua baixa, porque a maioria já foi viajar, a maioria já está em casa, então realmente vai ser só essa parte da noite e a madrugada que vai dar um boom de movimento aí, que com certeza quem ficar vai fazer um grande resultado. Beleza? Então vamos acompanhar a nossa jornada de trabalho, o resultado. Hoje trabalhei pela Uber e também fiz InDrive, com corridas aí bem selecionadas que ajudaram aí nos meus ganhos. Então vamos acompanhar a nossa jornada, mas não esquece de deixar aquele like no vídeo e, claro, se não for inscrito, já se inscreva agora mesmo e ative o sininho, pois assim você não perde nenhum conteúdo que eu posto diariamente aqui no canal, beleza? Fala, pessoal, um ótimo dia a todos. Então vamos começar mais uma jornada, a última jornada do ano, neste domingão, dia 31 de dezembro de 2023. Nesse exato momento são 10 horas em ponto. O tempo tá nublado, tá fresco. E vamos lá, tudo zerado por aqui. Vamos ligar. Vamos ativar aqui o dinheiro. Black Comfort. Ó, já tocou um Black Chakra São Paulo. Mas olha onde que é. Muito lá pra cima, não vou não. Corrida rápida, mas não vou não. Tem que ser pelo menos perto da marginal. Muito afastada da marginal, não dá não. E vamos lá, vamos pra cima. Daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, voltamos agora, meio-dia e 48, chegamos na Gru, pegamos uma viagem para o aeroporto de Guarulhos, Terminal 2, aqui em cima tá bem tranquilo, finalizando aqui a viagem, estamos com R$142 em 3 viagens, tá difícil hoje, hein, gente? Bem diferente do cenário do dia 25 de Natal, que bombou dinâmica na hora do almoço. Olha, hoje nada de dinâmica, já estamos aí, ó. 2 horas e 47 minutos online. Ó, na Latam também aqui tá tranquilo. As viagens. A primeira foi Dum Black, Bom Retiro para Campo Belo. A segunda eu peguei lá mesmo para Liberdade. Ó, ganhei até uma caixinha de R$5. É no Comfort, ó. 8 km foi para R$31 com a caixinha. E a última aqui no Comfort, R$70 para o Porto de Guarulhos. Eu arrisquei por quê? Para ver se eu consigo uma volta e consigo melhorar os meus ganhos, porque não tá tocando nada lá. Depois que terminou a corrida, aliás, depois que eu fui para Liberdade, fui nessa região da Paulista, lá até tá tocando. Mas pensa, todo mundo suado, né? Muita gente pedindo carro porque participou da corrida, provavelmente. E aí fala, quer saber, eu vou para o aeroporto, se eu pegar a volta, eu já dou uma boa melhorada nos ganhos. Não é no Black como deveria, mas vamos arriscar, né? Tem que arriscar. Nesses cenários assim, a gente tem que arriscar. Beleza? Então vamos pra cima. Daqui a pouco a gente volta. 13 horas e 32, novamente para o aeroporto de Guarulhos. Ó, R$33 a última viagem. Eu não consegui pegar nada na volta. Fui pro centro de Guarulhos e peguei aqui na Dutra, ó. Tem um hotel ali na Dutra, sentido Guarulhos mesmo, ó. Sentido aí do aeroporto, aliás. E peguei essa viagem curtinha, 11 minutos, R$33. O passageiro pagou R$54 e a Uber mordeu R$18.
Então somamos mais 33, estamos com 175 nessa árdua jornada do último dia do ano. É, vamos pra cima. Agora vamos ver se a gente pega uma volta, né? Vamos ver. Vamos pra cima. Bom, gente, voltamos agora 22 horas e 21 minutos. Vamos ver o que aprontamos aqui. Gente, olha que jornada difícil, hein? Parte da tarde à noite começou a melhorar só depois das 8 horas da noite que começou a melhorar, porque olha, tudo parado, gente, ó. Eu vou mostrar pra vocês, a última corrida foi quando eu fui pela segunda vez no aeroporto de Guarulhos, que foi essa viagem aqui, às 13 horas e 14 minutos. Depois, a próxima corrida, vamos ver aqui, ó, depois teve dois cancelamentos, esses cancelamentos aqui, ó, aqueles cancelamentos lá do pessoal que tá fazendo aviãozinho no aeroporto. Quem acompanha meu Instagram viu que eu postei. Muita sacanagem isso daí. E aí, olha, três vezes, tá vendo? Três, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis cancelamentos, tudo do aviãozinho. Dona Uber, fique sabendo que esse daqui é tudo cancelamento do aviãozinho que o pessoal tá fazendo viagem fake pra pegar prioridade. Vamos lá, aí eu consegui um black do Cambuci, por quê? Aqui ó, já é 17, né? 17 e 28. O que, que eu fiz? Eu fiz corridas pela InDrive, ó, R$98 pela InDrive. Ó, eu fiz uma corrida de 23, uma corrida de 28 e uma corrida de 47. Eu peguei essa corrida às 15 para 5, certo? De R$23, ali do centro, ó, centro, duas corridas no centro, ó, tá vendo? E essa daqui eu peguei de 47. Esse aqui foi mais tarde. Eu peguei essas duas aqui. E depois eu peguei essa daqui, ó. Ali do Cambuci. Eu peguei lá pra Zona Leste. Lá pra Zona Leste. Depois de São Mateus. Bem Zona Leste. Lá perto do Iguatemi, pra quem conhece. São Rafael. Lá por ali. R$73 no Black. E aí eu fui voltando, né? Devagarzinho. E eu peguei essa daqui, ó. Também. Ali na região da Zona Leste também. E por último, depois eu peguei também essa corrida curtinha no Black. E por último, eu peguei essa daqui da Vila Prudente pro Parque Industrial, ali na Barra Funda. E a última agora que eu peguei do Limão aqui pra Cidade Líder. Aqui, mas na verdade aqui já é Ayrton Senna já. Então agora vamos fazer o fechamento. Vou pra casa correr porque eu quero chegar antes, bem antes da meia-noite, tomar banho. E passar a virada do ano com a minha família. Então tem que correr porque ainda tem os vídeos para gravar. E ainda tem o retorno para casa. Que ainda vai levar aí no mínimo meia hora, 32 quilômetros. Para chegar em Mogi ainda. Beleza? Então vou fazer as contas. E daqui a pouco eu passo para vocês o fechamento em Mogi das Cruzes. Beleza? Daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, então já fiz as contas. Agora 23 horas e 7. Vamos então para o nosso fechamento. Vou puxar aqui, ó, da 99, conforme vocês já tinham visto. R$98 com 3 viagens, porém tem que tirar R$9,80, 10% de taxa aqui, então vai ser R$88,20, certo? Agora vamos pela Uber, fizemos aí ó, um ganho de R$368,95 com 8 viagens e tivemos aí promoção ó, R$10 de turbo e mais R$5 de caixinha. A gente não vai contar essas horas aqui porque teve da InDrive, então vamos somar pelas horas corridas, né? Eu comecei às 10 e parei às 10 da noite e vamos descontar meia hora de break, beleza? Então serão 11 horas e meia. Vamos lá, na calculadora, 36895 mais o da InDrive que foi 88,20. Então o ganho de hoje fechou em R$457,15. Dividido pelas horas online, que foi 11 horas e meia, 11,5. Então, a média aí de R$ 39,75 de ganhos por hora. E o ticket médio por corrida, R$457,15, dividido por 11 viagens, né? 8 da Uber e 3 da InDrive. 11 viagens, ticket médio de R$ 41,55 de ganhos por corrida. Agora vamos calcular o custo. Hoje rodamos 281,1. Com autonomia média de 8,1 km por litro no etanol. Então pegamos o km total, dividimos pela autonomia média, chegamos no consumo, que foi 34 litros 703. Nós multiplicamos por R$ 2,99, que é o valor que eu estou pagando no etanol, vai dar R$ 103,76, mais R$ 5,20 de pedágio de retorno para Mogi, custo total do dia de R$ 108,96.
subtraindo esse custo do ganho, R$457,15 menos R$108,96, ganho líquido de R$348,19. E esse foi o fechamento de hoje de ganho e de custo. Lembrando que esse fechamento ele é diário, por isso eu coloco só o custo do dia. Todos os demais custos vai tudo no fechamento do mês, beleza? Bom, gente, então finalizamos mais uma jornada e estamos finalizando o nosso ano de 2023. Ó, 23 horas e 10 agora. Já estou indo correndo para casa para tomar um banho e para passar a virada com a minha família. Que todos vocês também possam estar bem onde quer que estejam, seja trabalhando, seja com a família, sempre tenha responsabilidade aí nessa virada para poder iniciar 2024 com o pé direito. Falando sobre o dia de hoje, né? Vocês viram aqui, eu economizei um deslocamento de Mogi para São Paulo, porque eu comecei em São Paulo, porém eu rodei muito vazio. Eu fui por duas vezes no aeroporto e nenhuma das duas vezes eu não peguei retorno. E também me posicionei várias vezes, peguei corrida para extremo leste, aí eu rodei vazio também para me posicionar, para voltar um pouco. Então eu rodei muito vazio. Mas é isso, gente. Baixa demanda é assim. Você pega mais corridas e geralmente você não pega e acaba batendo mais lata para se reposicionar, para sair do local que você deixou o passageiro, que de repente é uma área que você não tem muito domínio, é uma área de mais risco, enfim. Baixa demanda, gente, é assim. E janeiro vem aí e que estejamos firmes, fortes e preparados, porque não é fácil. Mas deixa isso para depois e vamos finalizar aí o nosso 2023 com o pé direito, sempre agradecendo, gente. Nunca esqueça de agradecer sempre, todos os dias pela sua saúde, porque é através dela que nós levantamos e vamos buscar aí os nossos objetivos, os nossos resultados do dia a dia. Beleza? Então vou ficando por aqui. Muito obrigado para você que acompanha o meu trabalho. Não esquece de deixar aquele like no vídeo. E claro, se você puder também, compartilhe com seu amigo no seu grupo de WhatsApp ou na sua rede social. E se caso você não for inscrito, já se inscreva agora mesmo e deixe o sininho ativado, porque toda vez que eu postar um vídeo novo, você será notificado em primeira mão. Mais uma vez, muito obrigado a todos. Um ótimo descanso para você que está em casa. Um ótimo trabalho para você que está nas pistas. Muitas viagens abençoadas, ótimos ganhos. E que chegue em casa com saúde, com segurança, com alegria e, claro, com muita gratidão no seu coração. Tá bom, gente? Um grande abraço, fiquem com Deus, excelentes viagens e ganhos a todos e até o próximo vídeo!